Fórum organización non gubernamental Timor-Leste Fontil, xusu Autoridade de Polícia Nacional Timor-Leste, ten que halo investigación lalais, ba ema sirenebe halo festa e ha ámbito cerca sanitaria no confinamento domiciliario geral. Tuir Fontil, acto halo festa e ha periodo cerca sanitaria no confinamento domiciliario geral ne, considera crime desobediência. Tuir artigo atusuroro no resenhat, Código Penal Timor-Leste. Diretor Executivo Fontil, Daniel dos Santos Carmo, considera mos, a halok ne, la contribui Estado a tu combate transmissão comunitária COVID-19 a Timor-Leste. PNTL tem que rolar mais halo investigação para festa na Índia. A tu raturo, a halo que dani halo ne ladia, ne laidu que dani povo. E dani, PNTL tem que halo dani. La os culiare, tamanem hao desafio comando PNTL dili, ho polícia científica investigação criminal, Lorenzo Forum Nenara, a tu desafio a sira, on sama katu halo investigação no publica resultado investigação no ba publico. Kata kami halo investigação, emane ami proceso na nia, ida ne maka hatu do verdade ba publico. No mos publico belefier kata kitni autoridade sir halo atu sao na sério. Mas que contra a resolução, neve governo aplica, porta-voz PNTL, superintendente chefe Arnaldo de Araújo e a terça ne confirma kata, parte força segurança nian, seria halo comentário ba acto halo festa e a colmeira foi na lesne, tamba se dau que relatório ruma nebe relata kona ba assunto ne. Mai be ia lorong rua fulan mai une, polisi halo identifikasaun ba sidadau nang rua nul resintolu, nebe halo ejersisiu ia fatin publiku, inklui ia tasi ibun, tamba considera viola resolusaun governo, numero hat nul resing lima, bara ring roro nul resing ida, kona ba serka sanitaria na confinamento domiciliario jarao. Kerenyu dos Santos, Dilma Sujeti, GMN.